Meu nome é Ricardo Nakamura, sou engenheiro agrônomo e coordenador do curso de agronomia EAD da Unizeb. Sejam bem-vindos ao canal. Hoje vamos falar um pouquinho sobre a formação do engenheiro agrônomo, né? Para começar, vamos tirar uma dúvida muito frequente. Quem se forma em agronomia é agrônomo ou engenheiro agrônomo? Existe muita confusão, mas vamos lá. Segundo o CONFEA, né, que é o Conselho Federal de Engenheiros e Agrônomos, em uma decisão plenária de 2014, os conselheiros federais decidiram que agronomia seria o nome do curso, né, e o título de bacharel que recebe após a formação é de engenheiro agrônomo. Então, para mais informações, né, podem acessar o link aqui da descrição, né, para vocês saberem um pouquinho mais sobre essa decisão plenária. Então, fica aí, né, a minha recomendação. Sobre a formação do engenheiro agrônomo, precisamos entender que o curso é de base generalista de formação, que precisa possuir, pelo menos, as seguintes competências e habilidades. Então, projetar, coordenar, analisar, fiscalizar, assessorar, supervisionar e especificar técnica e economicamente projetos agroindustriais e do agronegócio. Também, né, precisamos realizar vistorias, perícias, avaliações, arbitramentos, laudos, pareceres técnicos, né? Então, essa é uma outra relação que o agrônomo acaba tendo após a formação. Outra coisa, então, promover a conservação e a recuperação da qualidade do solo, do ar e da água. Então, isso é uma característica aí positiva da formação do engenheiro agrônomo. O profissional de engenharia agronômica ainda precisa atuar na organização e gerenciamento empresarial e comunitário e na gestão de políticas setoriais. Ele também precisa produzir, conservar e comercializar alimentos, fibras e produtos agropecuários. Participar e atuar de todos os segmentos da cadeia produtiva, né, também é uma característica aí do engenheiro agrônomo. E por último, e não menos importante, então, exercer atividades de docência, pesquisa e extensão. Essa é uma parte importantíssima, né? Muitos agrônomos seguem essa carreira, então torna-se um ponto importante também na carreira do engenheiro agrônomo. Então, para uma boa formação do engenheiro agrônomo, ele precisa ter uma visão sistêmica, interdisciplinar e ética dos processos gerenciais e produtivos. Como a formação é engenharia, né, não podemos deixar de citar que esse profissional precisa saber falar muito bem e espera que ele consiga identificar problemas e propor soluções relativas à produção de alimentos, fibras e energia, assim como a gestão de empreendimentos rurais. Por último, e não menos importante, né, para exercer a profissão de engenheiro agrônomo é preciso possuir diploma de bacharel em um curso de agronomia reconhecido pelo MEC e obter o registro profissional no Conselho Regional de Engenharia e Agronomia, que é o CREA, né, do estado brasileiro em que vai atuar. Então, cada região tem o seu CREA. Então, portanto, quando você for atuar numa região diferente, você precisa tirar um outro CREA, ok? Vale ressaltar que no Brasil existem mais de 290 cursos credenciados no MEC e já se formaram mais de 100 mil agrônomos, né, em todo o Brasil. E por hoje é isso, galera. Vamos ficando por aqui. Qualquer dúvida, né, ou sugestão ou crítica, é só enviar uma mensagem para o e-mail que está aparecendo aqui no, na tela. Né? Não se esqueça de deixar o like, ativar o sininho de notificações e compartilhar esse vídeo aí para a gente ter uma maior divulgação do nosso curso. Muito obrigado a todos, um abraço e tchau!